Oi, sociedade! Um guia completo de compras de óculos de sol. O que você precisa ter no armário para ser atemporal? Ou seja, investir num óculos você vai conseguir usar com diversos looks e num período longo de tempo. Você queria muito esse vídeo, né? Eu leio todos os comentários e respondo também. E eu prometi que eu traria esse vídeo para você. Olha que interessante! Hoje eu quero trazer o nosso vídeo assim para uma dinâmica um pouco diferente. Então eu quero mostrar alguns óculos que são do meu acervo mesmo e também mostrar algumas composições do que as pessoas usam no dia a dia e que pode ser interessante para que você aplique no seu armário. Por quê? Eu sou a Letícia e você é a... Me fala seu nome aqui nos comentários. Maria? Juliana? Fernanda? Priscila? Não sei qual que é o seu nome, mas com toda certeza nós temos intenções de imagens diferentes, estilos diferentes, propósitos diferentes. Eu não tenho como dizer que o que eu uso e é atemporal para mim é o que você vai usar e vai ser atemporal para você. É claro que hoje eu consigo trazer uma gama de óculos que certamente algum você vai se identificar ou não, mas só você vai saber aquilo que é atemporal para você dentro do seu armário. Agora, existem elementos de design quando a gente fala de óculos de sol que, assim, eles são universais, as regras são as mesmas para todo mundo. O que que eu quero que você entenda dentro de comunicação de óculos hoje? Eu vejo muitas pessoas preocupadas, por exemplo, com a questão de: ah, eu tenho um formato X de rosto, qual óculos serve para o meu tipo de formato de rosto? Obviamente, existe sim uma estratégia por trás, onde o formato do seu rosto interfere na forma como você vai escolher. Mas eu posso te dar uma dica? Não fica tentando adivinhar através de coisas da internet qual é o seu formato, não. Vá até uma ótica onde tenha consultoras de vendas. No final do vídeo eu posso te dar uma dica que elas saibam olhar o seu rosto, ou para uma consultora de imagem e estilo que saiba sobre visagismo. Quando eu me formei em consultoria de imagem e estilo, eu estudei sobre visagismo, mas eu não atuo através do visagismo presencial. Então, eu não faço análise de rosto presencialmente. Por que eu tô te trazendo isso? Porque analisar o formato de um rosto é mais difícil do que você pensa. E às vezes você se prende a um formato que nem é seu. Então eu vejo muitas amigas que chegam pra mim e falam: qual seria o melhor óculos pra mim, Lê? Porque o meu rosto é quadrado. E eu falo: seu rosto não é quadrado, seu rosto é um triângulo invertido. Então depende muito. O exercício que eu quero que você faça hoje é: amarre o seu cabelo, olhe no espelho ou faça uma selfie e tente entender quais são os seus traços. Por exemplo, a testa é maior que a sua mandíbula? Como que seu rosto hoje ele harmoniza para que você pense nesse óculos ideal? Eu vou colocar meu cafezinho, que hoje nem do meu café eu lembrei. Sem café, amiga, eu não fluo. Mas tá, o que que eu quero que você repare na hora de você comprar um óculos? Primeira coisa, esse óculos é adequado para o seu rosto, independente do formato dele quem? Do óculos? Sim ou não? Responde para mim. O que que é um óculos adequado para o seu rosto? Quando você coloca e sorri, o óculos não levanta. Então, às vezes, a pessoa, ela compra um óculos que ela sorri e a lente faz isso aqui, ó. Inadequado, tá? Ou então, quando a pessoa abaixa, o óculos tá caindo. Inadequado. Você precisa entender se o tamanho dele fecha demais a aparência do seu rosto. Isso é proposital ou não? E a gente vai falar sobre esses formatos de óculos. Eu tenho um aqui também. E o que que cada linha comunica? Quando a gente fala dessas linhas mais arredondadas, são linhas mais quentes. Diferente desse óculos aqui, deixa eu te dar um exemplo. Por exemplo, olha esse óculos. Esse aqui é um Prada. Vou falar marcas que, assim, se você quiser comprar. Esse aqui é um Ray-Ban. Esse óculos comunica uma imagem completamente diferente desse óculos aqui. Por quê? As linhas quentes, elas trazem proximidade. E as linhas quentes que eu falo são linhas arredondadas. E as linhas retas, elas trazem distanciamento. O que eu comunico usando esse óculos aqui é totalmente diferente do que eu comunico usando esse óculos aqui. Nesse óculos eu fico mais impactante no sentido de afastamento, perfil de liderança, superioridade do que esse óculos aqui. Qual tá certo, qual tá errado? Nenhum dos dois. Qual tá bonito, qual tá feio? Nenhum dos dois. Se é bonito, nenhum dos dois tá feio. Tudo vai depender do seu gosto, da sua intenção e do ambiente adequado que você precisa para colocar o seu óculos. Eu vou te dar um exemplo. Eu tinha um churrasco para ir. Eu sou daqui do Espírito Santo. Moro em Vitória. Me conta aqui nos comentários onde você mora. Toda vez que eu tô de cabelo amarrado, eu fico olhando pra esse raio desse espelho, porque eu não sei se eu me sinto maravilhosamente bem, mas eu quero ficar um pouco diferente pra você não cansar da minha cara, sabe? Sei lá quanto tempo você tá aqui no canal. Quanto tempo?
Se você chegou hoje, inclusive, muito prazer, eu sou a Letícia Secato. Se inscreve aqui, esse é um canal de moda com propósito, aqui tem muito conteúdo, dá pra você aprender bastante. Eu sou mentora do DSI, Descubra Sua Intenção, que é o meu treinamento online, vou deixar o link aqui pra você entrar e participar. Não é sempre que tá aberto e as vagas são concorridíssimas e eu me sinto muito feliz por isso. E se inscreve porque muita gente que está aqui assiste fazendo alguma coisa na academia, limpando a casa, sei lá, no shopping, e não é inscrito. E aí eu não consigo entender se é, o que eu estou falando está bom, se as pessoas estão aqui ou não. Então eu preciso da sua inscrição para eu crescer cada vez mais no canal e me tornar o canal maior de moda do Brasil, que é o que a gente já deveria ser, tá? Porque a gente é muito qualificada, eu e você. Mas por que eu tô falando disso? Ah, porque eu ia te contar uma história. Eu moro em Vitória, Espírito Santo, comenta aqui onde você mora. E aí a gente tinha um churrasco na casa de um casal de amigos do meu marido. E eu não o conhecia. Não... Daqui a pouco eu vou falar do meu português. Eu não... Como fala, gente? Eu não o conhecia? Eu não conhecia o casal. Pronto, ficou certo. Eu não conhecia esse casal. E Marcos, né? É um casal que tem cunho profissional na vida dele, né? E sabe aquele churrasco que você vai por network? Então. E aí, eu moro em Vitória, o churrasco em Vila Velha, você só atravessa uma ponte, cara, é muito rápido. E eu fiquei com isso na cabeça. Ah, vai ser rápido, então, ó. Fui me arrumar, minha filha, embolei toda na maquiagem, errei um negócio aqui, comecei a refazer, fui passar o delineado ficou aqui na ponta, apaguei, tirei, fiz de novo. E nisso a gente se atrasou. E aí, a princípio, eu iria com esse óculos aqui. Linhas retas, tá? Quando eu vi que eu estava atrasada, eu pensei, quando eu chegar lá, eu já estou atrasada, o que é extremamente deselegante. Atrasar é extremamente deselegante. Não conheço ninguém. Não é melhor eu ir com esse óculos aqui? Que eu trago muito mais proximidade do que esse óculos aqui? E a resposta é sim. Então tudo depende da adequação. Então nesse dia eu fui com esse óculos aqui, deu tudo certo, né? Eu já chego com um ar de muito mais acessível do que esse Prada aqui, que me deixa mais empoderada, que eu adoro, tá? Eu uso sempre. Inclusive, eu aproveito pra falar sobre o tipo de lente. Esse lente aqui que é mais claro, ele é excelente pra você usar em ambiente fechado, por exemplo. Então às vezes você vai no shopping e não quer tirar o óculos. Você vai num evento e quer dar um close com óculos. Eu faço muito isso, né? Por conta da minha profissão. Então esse tipo de lente é super adequado. Então tá, entendemos isso. Dentro de cores, o que as cores comunicam? Tudo depende, por exemplo, a gente tem determinados óculos, que eles são óculos que a gente poderia dizer assim, ah, são óculos casuais, porque eles vão com tudo. Eles têm um formato que são bem comerciais, como esse, por exemplo. A maioria das mulheres hoje tem um óculos quadrado, que elas chamam de seu. Então é um óculos que ele entra bem no casual e dá pra você usar em todas as esferas, âmbitos, momentos da sua vida, do verão ao inverno. Legal, é interessante entender o que seu rosto comunica. Então, se eu tenho um rosto que ele é mais quadrado, se eu tenho um rosto mais arredondado, eu gosto de causar um equilíbrio. O meu rosto, ele é mais quadrado, né? Ele é um formato quadrado. Então, quando eu coloco esse óculos, eu reforço ainda mais o que o meu rosto é. E eu gosto, na verdade, de trazer um equilíbrio. Então, eu não costumo usar a repetição do meu rosto. Eu uso ou o oposto, ou o similar, por exemplo, um horizontal, assim, mais fino. Porque isso causa um equilíbrio dentro de formato de rosto mesmo. Mas você pode ter um óculos que cabe para todas as horas. E se você é uma pessoa que dentro da sua profissão ou dentro do seu ambiente hoje, né, do que você frequenta, você quer se posicionar? Tem como trazer esse posicionamento através de um óculos desse secado? E a resposta é sim. Como é que eu me posiciono através de um óculos que não é só um acessório, é o acessório, fica no meu rosto, imprime a minha identidade. Já reparou que a sua foto da identidade da CNH é uma foto 3x4, é a parte mais importante do seu corpo, é o seu rosto, e o óculos está ali. Como é que eu trago essa questão de posicionamento e status? Trazendo marca com força nesse óculos. Por exemplo, esse óculos aqui é da Versace. Se uma pessoa entende de marca de luxo, ela bate o olho nesse óculos e ela sabe que ele é um Versace. E aí, se eu chego num ambiente com a logo em repetição da Versace, eu já sei que é um Versace. A pessoa já olha pra mim e pensa, ela tem dinheiro, porque olha o óculos dela, é um Versace, né? Tá ali ostentando, essa menina aí tem. Então você também pode trazer óculos de marca com essa logo mais aparente dentro de status. Então significa que se meu óculos é Versace, Gucci, Prada, significa que eu estou tentando comunicar ostentação? Não. Esse óculos, por exemplo, é um Prada. E onde você vê que ele é um Prada? Você não bate um olho nele e pensa, é um Prada. Sabe onde está o logo dele? Aqui, ó. Pequenininho, você não vai nem enxergar. Diferente desse aqui, que daí
Daí, ó, que você tá longe de mim. Daí você consegue enxergar que isso aqui é um Versace. Mas você não consegue enxergar que isso aqui é um Prada. Então não é sobre a marca. É sobre como ela está impressa no seu óculos para você tentar trazer essa comunicação. Vou te trazer um último modelo e já te mostro referências do que as pessoas usam. Que é esse modelo aqui que ele já vai mais para um criativo. Então eu tenho uma lente colorida, uma lente azul. Isso aqui eu já tô mais divertida, mais jovial. Eu não tô imprimindo tanta autoridade. Ai, Letícia, então isso aqui não é um óculos para quem é mais velha. Pelo contrário. Eu adoro brincar com isso aqui. Então, por exemplo, minha mãe vai fazer 69 anos ou 70. Mãe, desculpa, muita coisa na minha cabeça, não sei mais nem a idade. Isso aqui fica muito legal pra ela, porque ela traz aquilo que eu chamo de expectativa oposta. Quanto mais velha você é, mais velha as pessoas esperam que você seja. E aí você pode chegar na sociedade e falar assim, ó, aqui não. Então você quebra esse paradigma, essa expectativa que a pessoa tem sobre você e você traz um óculos divertido, dentro de um look que você adora. Eu tenho certeza que você não vai passar despercebida. Vamos de referências, já deu aqui pra gente entender bastante sobre óculos, pra você tentar fazer uma compra mais intencional e ter esses óculos atemporais no seu armário. Começando no primeiro look, olha como o óculos ele fecha o look, ele faz parte de toda essa produção, parece um espelho aqui, né? Esse óculos reflete a mesma coisa que o look reflete. Um óculos que reflete empoderamento, autoridade. Muito lindo, por sinal, o look inteiro. Olha a bolsa da Versace, perfeita. Aqui nós já temos um óculos bem parecido com aquele meu Prada, porém ele tem linhas retas sem aquela pontinha do gatinho. Também fecha o look dela perfeitamente. Ela traz muito fashionismo junto com esse óculos, você consegue perceber pelo look, pelo cabelo, que são elementos que a gente vê nas blogueiras, nas fashionistas. Agora, olha esse óculos aqui. Ele tem essas linhas mais quentes, ele é um pouco mais, digamos que, acessível, mas ao mesmo tempo, quando ele brinca, né, ele equilibra com esse look que tá extremamente empoderado, ele traz o equilíbrio perfeito dentro de composição. Uma coisa que você deve pensar também, né? Como é que cor que vai ser essa armação? Vai ser dourado? Vai ser colorido? Tudo isso impacta, inclusive, na hora de você brincar e harmonizar com os acessórios. Um óculos totalmente casual. Olha que legal. Esse aqui também é um óculos muito usado e ele é bem a gênero, assim. Você vê muitos homens também com esse formato de óculos. Vai casar bem com vários looks. Aqui a gente já tem um óculos mais imponente. Como é que eu sei disso? Por conta da armação. É uma armação um pouco mais estruturada. Ela tem um alto contraste com a lente, mas orna perfeitamente com esse look. Esse aqui, né, amiga, nem preciso dizer. Esse óculos tá super em alta, inclusive. Ele tem uma pegada vintage, uma pegada boho. E olha como ele é imponente. Ela tá com look fashionista e ela está com óculos fashionista. O óculos fecha toda essa produção dela. Olha esse aqui, criativíssimo também. Lembra que eu falei sobre essa questão de você brincar com equilíbrios? Então eu tenho aqui uma mulher que tem uma idade a mais que a minha, por exemplo, e ela tá, assim, totalmente fora da expectativa do que a sociedade espera dela. Isso torna ela única, exclusiva, impactante. Então ela trouxe esse óculos formato gatinho com uma... Como o nome diz, gente? Acabei de falar. Uma armação branca em volta do óculos, chama muita atenção e fecha esse look dela, fecha essa produção dela. Coisa mais linda do mundo. Mais uma, um óculos que tá neutralizado perto do look, tá vendo? Ela não trouxe ponto de cor, mas ela traz fashionismo. Esse óculos está muito em alta. E aqui a gente já tem um ponto de cor, utilizando o óculos como um destaque desse look. Então ela colocou uma armação verde, não tem nenhuma complementação aqui, de repente ela estava com uma bolsinha verde, não sei. Mas ele fala por si só, porque dentro de um look all white, eu tenho uma tela branca. Se eu tenho uma tela branca, eu posso pintar com a cor que eu quiser, então ela está extremamente intencional. Agora, lembra o óculos que aquela moça estava, que é um pouco mais velha? Agora a gente também vê uma mulher um pouco mais jovem usando o mesmo óculos. Eu tenho um look aqui lindíssimo, inclusive. O meu olho navega de cima embaixo no mesmo bloco de cores e ela repetiu isso através do óculos, porém com um toque de criatividade, utilizando o formato gatinho pra isso. Eu amei. Tem muita gente que tem preconceito com óculos gatinho. Ah, não vai ser do meu formato de rosto, não vai ser isso, não vai ser aquilo. Eu acho que falta um pouco, assim, da gente testar mais, a gente ir numa ótica e provar tudo, assim, sabe? Pra você se conhecer. Agora, olha isso aqui. Você usaria esse óculos? Ele já é um óculos grande, eu disse que eu iria trazer. Então, o que a gente tem que tomar cuidado? Nitidamente, esse óculos tá grande pro rosto dela, mas dá pra ver que é intencional. Ela quis trazer isso aqui. Sabe o que isso é legal?
Sabe aquelas viagens que você faz longas, vai pro exterior, aí você tá cansada? Uma forma de você camuflar esse rosto cansado é colocando um óculos de armação maxi, porque você vai esconder o que tem atrás. Por isso que eu falo, tem que ser intencional. Porque se não for intencional com essa moça, vai parecer que você não entende nada e comprou um óculos muito grande. As pessoas ficam assim, nossa, parece uma abelha, não tem? Tá que as pessoas falam demais também, né? Mas é isso. Mais um. É bem estilo casual, porém se você aproxima, você vê que ele tem um detalhezinho. A imagem não tá muito boa pra aproximar. Ele tem um detalhezinho que torna ele mais criativo. E eu adorei, porque eu percebo que ela é criativa dentro da sua composição de look. Batomzão vermelho, bolsa listradas, né? Listrada brincando com o vermelho do look. Amei, amei esse estilo. Ó, tiarinha na cabeça, ela é criativa. Aqui, um óculos também, que a gente vê muitas mulheres usando. Ele tem essa coisa arredondada, mas ele é todo preto, né? E o preto traz esse ar de mistério. Adorei essas referências, me identifico muito. Eu tenho uma caixa, deixa eu só fechar aqui pra você. Eu tenho uma caixa gigantesca com óculos, porque eu amo, eu acho mesmo que o óculos, ele é o complemento do look. Eu tenho um patrocinador oficial do meu Instagram, não é do meu canal, mas eu vou deixar aqui pra você, pra que você conheça, que é a Óticas Cachoeiro. Por que que eu vou deixar pra você? Porque no Brasil é uma das óticas mais completas de âmbito nacional mesmo que nós temos aqui hoje, trazendo uma curadoria tanto de óculos de marcas nacionais, marcas internacionais, todos os preços possíveis. E mais do que isso, você tem 15% de desconto usando meu nome. Eu vou deixar aqui um link direto de venda do WhatsApp, eu acho que vai ser melhor pra você. E vou deixar o Instagram também, tá na descrição do vídeo, tá? A cunho de curiosidade, eu acho interessante você conhecer, porque lá são consultores de vendas e é exatamente isso, são praticamente visagistas. Você chega e fala, ah, meu rosto é assim, eu quero causar isso e isso, então elas te trazem uma experiência, nós já estamos juntas há muito tempo, desde quando eu fui pro Paris Fashion Week. Agora me conta, você gosta de óculos escuros? Você quer que eu traga uma curadoria de óculos de grau e te ensinando como comunicar com óculos de grau? Porque às vezes você usa todos os dias o mesmo óculos, sem perceber que você já está enjoativo, assim, você já está sem identidade. Porque aquele óculos lá de não sei das quantas que dá uma preguiça a gente trocar, porque tem que fazer exame de vista, tem que mandar fazer a lente, que é caro, né, menino? Às vezes a lente fica mais cara que a armação, dependendo do seu grau. Me conta aqui nos comentários que eu trago pra você. Um beijo. Tchau!